Buenas, indiada! Te achega para mais um domingo aqui no mundo do CTG e hoje o Chiru vai mostrar que não é bom só de espeto, não. Hoje ele vai pro fogão da HMD, vai preparar aquela maminha. Então, gente, te aproxega, o Capitão Faustino tá aqui esperando para muita trova. É o terceiro episódio da Domingueira com Chiru Abagualado e Capitão Faustino. Vamos de patrocinadores, então? Mas vamos embora. A Pilar Food que corta a carne pro capitão, pra o Chiru abagualado também nesta ocasião, pra depois nós cozinhar com HMD fogão. É bom de trova, né? Mas especial da primeira, né? Mas já sai assim, ó, agarrado. Tô devendo em tudo quanto é bolicho. Só por causa da trova. Aí, Chiru, o que que manda pra nós hoje? Hoje a HMD vai entrar. Deu, hoje vai. Latão, nossa. Agora tchau pro Latão. É. E vamos pro fogão. Vamos pro fogão. Vou fazer aqui a nossa maminha. É NDCA Food, né? É, parceira. Parceiro Daniel lá, né, cara? E vamos fazer essa maminha. Vou fazer no forno, tá? Vou largar ali no forno e eu vou rechear ela. Linguicinha fina calabresa, tá? Eu vou rechear ela. Acho que nem vi ainda porque ela é uma carne mais fina, mas eu gosto de inventar muita inventa receita. Inventa moda, é, invento. E eu gosto de fazer uns diferencial. Nós vamos usar aquela linguicinha fininha. Vou largar de atravessado aqui, ó, tá? Na hora que a gente for lasquear, você vai comer um pedaço de carne com a linguicinha defumada. Vai dar uma explosão de sabor na boca. Agrega sabor, inclusive na maminha. E nós vamos tocar. E tá bonita de verdade, olha só. Capa de gordura. Não, as carnes aí, MDCA, gordura entremeada, né? Olha aí. Olha só. Maminha de fundamento, né? De fundamento. E o tempero, André? Aí eu vou incrementar ali, vou dar uma puxada no chimichurri ali. Eu vou galinho. Aí eu vou deixar no segredo, vou mostrar aí, olha o mais, aí. Que botada, Faustino. Vai com esse, então? Grosso. Não, não, eu vou no... Tem o salsa crioula. Tem salsa crioula e tem o chimichurri. Chimichurri, ó. E o chimichurri aí, ó, também. Também tem o chimichurri. Claro. Mas isso aqui a gente come depois, se quiser botar do lado. Claro. Larga aqui, ó, a colherinha. E aí depois de assado, tu vai... E aí depois de assado, ó, pega o tridente da Wood Sul, crava no nego. Faz o corte com facas do mundo e depois aqui, ó, tem. Mas nós vamos mostrar aí, também na prova depois. Isso aí é palito Gaudério? Ah, não, palito Gaudério. Então, risca a gaita aí, velho. Risca. Pra não perder o costume, pra não perder o embalo, agradeço os patrocínios, não caímos do cavalo. Pra temperar a maminha com os temperos do Gonzalo. Esse é parceiro de fundamento, né? Já vem, já, é, né? É, meu, são lá agarrado, o pessoal da Gonzalo, a equipe toda. Esse é o nosso parceiro de fundamento. Nós somos artesano aqui. Três anos com o Chiru. Imagina. Chiru já. E vai vir muito mais aí. O Patão Maior vai abençoando, a gente vai seguir. Eu vou tocar esse bichinho lá, naquele fogão bagual, e vou rechear. Vou mostrar pra vocês, a indiada das câmeras tá aqui já grudada. Aí vai mostrar o recheando, como é que faz. Eu vou abrir na bicuda ali, a Facas do Mundo, e aí eles vão filmar pra vocês, detalhe por detalhe. Tá bueno, indiada? Chiru, é o seguinte aqui, ó, nós vamos ter que, por enquanto, ir mateando de la surenha, com a erva ali, ó. Como é que é a chinoca? Como é que é ali, Valcino? O nome é chinoca atrevida? Chinoca atrevida, tio. Erva defumada. Ei, mas devia estar brava essa mulher. Com é, tira, essa, né? Erva é, essa aí é abagualada. Aí, ó. E as cuias também ali, ó. Grande regalo. Cuia do Chiru abagualado de couro. Cuia do Faustino. Aí, minha cuia, tia. Espetacular. Vou voltar pra minha terra mateando nessa cuia aqui. Muito obrigado. Ah, disse que vai sair uma parceria com o Chiru, né? Vai sair uma parceria pro canal. Aguardem a surpresa aí. É, né? não. Temos novidade. E a Sinoscar também. Tá pra sair uma parceria com o Chiru e uma promoção pra quem comprar carro lá, com cupom do Chiru. Ah, mas vamos deixar no suspense. Deixa. E vamos aproveitar pra parabenizar o Chiru abagualado. Esse homem que tá fazendo cultura, tá fazendo, botando pra frente a nossa pecuária, a nossa... Né, verdade. Vai contar no Brasil Raiz ali a música, eu vou cantar. Né, vai contar tudo que esse homem tá fazendo aqui, porque tem a produção do gado, tem a produção de alimentos, né? Com e certeza. Por mais, às vezes, que a gente seja criticado por alguma coisa... A gente tem que tentar, a gente tem que fazer. E o sucesso tá aí. Chiru abagualado, um dos maiores canais do YouTube do Rio Grande do Sul. E cada vez aumentando mais, né? Parabéns. E até... Pô, valeu, mano, né?
agradecer também e pedir para você seguir lá o Capitão Faustino. É, até tem duas músicas, ele acho que vai botar aqui pra gente. Na sequência já tá indo, ele vai cantando nos episódios, né? Tudo, já estamos indo no terceiro, mas vai tocando. Vai assando e vou cantando. Que tem tudo a ver com o que o Chiru vem dizendo nos vídeos. Que é a peleia bruta, a família, a consideração, coração, respeito. Primeiro lugar, respeito. E esse homem passa nas músicas. O mundo CTG sempre agarrado nessa vertente. Que o Chiru tenta levar para vocês, que é a família. Então seguimos agarrado, Indiada. Estamos aqui, ó, graças a vocês, a todos vocês, ao apoio, aos joinhas, aos likes. Juninho, idealizador desse grande projeto, né? Então nós estamos aqui só com coisa boa que tem para agregar, né, Tchê? Com certeza. E é no peito e na raça que nós vamos vencer isso aí. Ah, eu quero ver, essa aí é boa. Eu vi, não perde. E segue o homem lá, já vai lá ver inteirinha. Clipe do homem lá, Bagual de Fundamento. Mas que tal? Vamos lá, então. Vamos lá. Vamos pro fogo. Quem disse que aqui não tem salvação, tá falando mal. Se a produção da nossa nação é um Brasil rural, uma hora canto, outra hora planto e crio também. Não frouxemos a corda, porque o gado engorda e a soja vem. Vou tirar o chapéu, vou olhar pro céu, de laço na mão. Por respeito aos homens, vou matando a fome da população. Buenas, Indiada. E mais que tal? E a maminha recheada com bacon, com linguiça e o sabor. E o forno fogão? Da Garmidê. E ganhei de presente. Ganhei de presente. Nossa, o forno, mas... Eu até pedi um banner. Vou ter que fazer o meu chão homem lá, né? Mas aqui, ó. Olha os presentes. Já vai ficar tudo Maquilar aí. Também. Maquilar tudo. Já vai ficar tudo. Faustino, o homem levou tudo, Faustino. Mas tu tá louco. O homem levou tudo embora. Vamos mas nós assim, levamos ó. Mais é a nossa presença, nossa felicidade de estar aqui com ele. Porque, tchê, isso não tem valor. Tem que dar as armas para quem sabe atirar, né? Não adianta. É verdade. Tá certo. Tá parceiro, hein, Chiru? Ali? Mas... O sorriso, velho, tá aqui, ó, cruzando o rosto. Você tá aqui nas costas. Pinto no lixo, daquele jeito. Indiada, vamos largar ele aqui. Vamos ó. A parte ruim, então, agora. Essa aqui é com calabresa. Calabresa. Tá? E aí, em vez de eu cortar aqui, vamos ao inverso. Vamos puxar o inverso. Já começou diferente. Pra cortar já. O recheio, né? Isso. Cheio, é a primeira vez que eu vou comer essa. Capitão. Olha ali, capitão. É, aprendi, né? Nem do capitão, isso é pra major comer, né? É pra major. Ah, você tá louco. Olha aí. É isso que é e carne. O ponto, é, o ponto. Tem, né? Que fogão, velho. Olha aí. Ei, maminha assada. Maminha Deixada da NDCA Foods. Ah. Né? Nosso grande parceiro e também. E receita do Chiru. E receita do Chiru, bagualada. Maminha bagualada, né, Chiru? Tá batizado aí. Acho que tá batizado, hein? Maminha bagualada, eu acho que tá batizado, Faustino. Exato. Olha aí, ó. Olha, fora. Olha aqui. Que, olha louco. Que momento, Chiru. Opa, ó, caiu. Que tá caia, vivo, que caia, não, não, caia, que caia. Gordura que não falta nessa mesa. Vamos aqui, mano, velho, ó. Vamos ver agora. Essa aqui, mano. Tu tem que comer assim, ó. Ó. É puro medalhão. Me dê, papai. E a linguiçinha ali, ó. Ó, deixa cair lá, depois de um tempo. Não te apega a detalhe. Ei. Aí, que, mas fez rápido naquele fogão, não tinha? Tem forno, né? Que, mas o fogão é uma bala. E mais? Aí, ó. Vai, velho, vai. Vai pra cá, né, tio? Vamos ver como é que foi. Ele não pegou com linguiça, ele fugiu, tá vendo? Já o gaúcho, velho, que já foi na linguiçinha. Mas tá aromatizado com a linguiça. O aroma se sente. Que sabor. E vamos grudar de bacon então, pra nós não deixar o estômago velho descansar. Cavalo encilhando, trator embarrado, um povo feliz. Um peão valente, mostrando pra gente um Brasil raiz. Cultura
desta semeadura e destrancar terneiro. E serei lembrado por soja e por gado pelo mundo inteiro. Firme na cultura desta semeadura e destrancar terneiro. E serei lembrado por soja e por gado pelo mundo inteiro. Depois tu me faz uma marmita, me toca. Que espetáculo, hein, Chiru? Marmitinha, vai sair e olhar pra casa? Ah, claro. Ah, Valcino, boa ideia, hein, Valcino? Olha, já ajeitemos, já. Vamos aqui na de bacon, então, Diado, ó. Com fogão desse, com umas facas dessas, com esses equipamentos aí. Uma carne dessa aí, não tem como dar errado, tia. Só voltar os eventos agora, tamo bem, né? Ó. Olha ali. Que tal? Olha só. E aí tu também assa nos eventos, ô, Chiru? Faço evento também. Só ligar pro Chiru aí, 519-99-005826. WhatsApp também. Aí, ó. Vai estar na tela o número do Chiru aí. No teu aniversário, no teu casamento. Olha aí, que espetáculo, essa maminha. Exato. Ó o bacon. Ó o bacon. Aí. Olha o vestido, Paulinho. Deus, ali. Olha ele pingando. Que. Já. Ficou diferenciado, filho. E aí, mano? Deu fundamento. Exato. Deixa eu puxar aqui que eu... Eu vou na manhã, vou falando e vocês vão comendo. Muito bom. Pra finalizar, então. Vou abaguar aqui, ó. Baixo, que espetáculo. Esse bacon deu toda a diferença, né, Paulo? Deu. Tá? E tu vê que ele não fica pesado. Não fica é pesado. É suave. Nada agressivo. Mesmo, no tanto o bacon quanto a linguiça. Ele aromatiza o sabor ali, né? Tu consegue sentir, mas ele é não... É que o bacon dá uma secada naquela gordura dele, carne, né? Aí, ó, pra quem gosta do bacon. Cheio, fogão rapidinho, dois palitos. Tá aí, ó. Vamos abagualar, ó. E finalizou aí, ó. Aí, boa, rapaz. Oi, Ti. Ali o bacon, aí. Torradinho, crocante. Pega aí. Agora o carro da Sinoscar. Vai até Camacuã, Faustino. Claro. Né? Já abri uma gaita lá, um violão. Mano, velho, parabéns. Ô, mano. A receita do Chiru vai lá pro vô. Sempre quiser. Sempre tá bem-vindo. Então tá, gauchada. Assim, vamos que na semana que vem temos um entreveiro ainda. Tamo aí, tamo no na fogão peleia. Também, no fogão também, né? No fogão. Tamo agarrado aí. E eu tô em todas. Tamo em todas. E vá trova e vá música gaúcha. Vamos, gauchada. Deus abençoe. Obrigado. Tchau, tchau. Nesta parceria entra toda a pata, uma terneirada. O inverno passa, quando o índio vê, já virou boiada. Solo reciclando e bem aprumado, safra de verão. Arroz, soja ou milho, o que mais importa é encher o galpão. Vou tirar o chapéu, vou olhar pro céu, de laço na mão. Por respeito aos homens, vou matando a fome da população. Cavalo encilhando, trator embarrado, um povo feliz. Um peão valente, mostrando pra gente um Brasil raiz. Firme na cultura desta semeadura e destrancar terneiro. E serei lembrado por soja e por gado pelo mundo inteiro. Cultura desta semeadura e destrancar terneiro, e serei lembrado
por soja e por gado pelo mundo inteiro. E serei lembrado por soja e por gado pelo mundo inteiro. E serei lembrado por soja e por gado pelo mundo inteiro.